segnata dal destino, batte il cielo della nostra patria. L'ora delle decisioni irrevocabili. La dichiarazione di guerra è già stata consegnata agli ambasciatori. Aí eles cantavam assim: onde vai camisa verde com tanto garbo a marchar? Dizem que vai salvar a pátria. Aquilo ali era uma, praticamente uma segunda religião deles, né? É lembrança boa, mas a gente fica triste. Eu vejo falar, mas eu não sei de nada, não. Ficou com aquele negócio gravado na cabeça, está lá no inconsciente. Não, vamos deixar isso para lá. Os italianos que vieram para Burarama saíram da Itália porque passavam muita dificuldade. Saíram justamente por conta da guerra da unificação. E não eram guerreiros, soldados no sentido de lutar uma guerra, né? Mas talvez tenham vindo para uma guerra pior aqui no Espírito Santo. Acredito que eles pensavam num país, né? Diferente, com coisas muito melhores, né, para o cidadão, para todo mundo. E foram colocados no alto da Terra Fria, teoricamente, porque isso favoreceria, né, o clima favoreceria a adaptação, mas lá tiveram que desmatar, a terra era pouca e não era boa. Antigamente, ó, foi difícil, rapaz. Eu... 1920 foram para Burarama. Começaram a ter uma vida boa. De 20 até 28, 29, Burarama teve um grande crescimento. O que passou antigamente, eu não esqueço, não. Em 29 houve a queda da Bolsa de Nova York e o café teve seu preço quase no chão, né? E eles viviam predominantemente do café. A ascensão dos regimes totalitários tem muito a ver com a crise econômica do capitalismo naquele contexto dos anos 30 e 40, mas também uma crise moral, uma crise política, uma crise cultural, ideológica, coisa do tipo. E havia o interesse da União Soviética em fortalecer os partidos comunistas e os movimentos comunistas de toda a Europa, exatamente porque aproveitando da debilidade do capitalismo naquele momento. Então, para combater o crescimento do comunismo é que a elite desses países, seja na Itália, na Alemanha e em outros lugares, é nesse momento que a elite, a burguesia, os banqueiros, financistas, industriais, vão apostar todas as suas fichas no fascismo. Por aí se vê que doutrina que se estava professando. O líder fascista, ele se caracteriza por ser anticomunista em primeiro lugar. Não importava que corrente seguisse, a que partido pertencesse, era considerado comunista. Nos anos 30, nós temos o Brasil, como acontecia no resto do mundo, dividido, polarizado, política e ideologicamente falando. E os integralistas passam a chamar os anti-integralistas de comunistas, porque era uma forma de você ofender a pessoa. Chamava nós de comunista, aí ficava todo mundo de mal. Comunista era perseguido, comunista era subversivo, comunista era acusado de fazer tudo o que podia ser considerado nocivo para a sociedade. Então, qual é a melhor maneira de você ofender alguém? Denominando ele como comunista.
Aqui no Brasil nós tínhamos de um lado a Aliança Nacional Libertadora, que era, tinha como presidente de honra o Luiz Carlos Prestes, que era um comunista. E de outro lado, nesse campo de guerra, nesse cabo de força, nós tínhamos o Plínio Salgado com a Ação Integralista Brasileira. Quem era de frente era o Plínio Salgado, né? E o que ele falava, no discurso que ele fazia, os ensinamentos que ele dava, se olhava para os integralistas que estavam lá assistindo, todo mundo chorava. De emoção. Homem, vem aí, está na hora de mudar. Vem o Plínio Salgado do Brasil endireitar. O homem vem aí, está na hora de mudar. Vem o Plínio Salgado do Brasil endireitar. Vai ser uma barbada na hora do vai não vai. O homem da garoa balança. Então é preciso financiar esse líder que vai combater o comunismo para que o comunismo não se propague nesses países. Você entendeu, né? Era assim. O que eu pude acompanhar é que, realmente, na época, foi criada uma inimizade em função de partidos diferentes. A primeira coisa que a gente precisa entender é que, naquele contexto dos anos 30 e 40 do século passado, em que acontece essa adesão ao integralismo em Brarama, na verdade, a ideologia fascista, a ideologia... ela vai dividir nações, ela vai dividir povos, cidades, distritos, famílias e pessoas. Os Perim e Gava, eram os cabeças de Burarama, eram Perim e Gava. Sempre foram amigos, né? Que as primeiras famílias que vieram para aqui foram os Perim e os Gava, né? O fato é que quando surgiu o integralismo, a família Gava, de um modo geral, passou a ser adepta do integralismo, e a família Perim, de maneira geral, também ficou sendo contra. Só teve o tio João que foi integralista. Nossa família Perim, ninguém foi integralista. Então a gente tem que ver os dois lados, né? O João Gava, que era muito amigo do meu pai, né? O melhor amigo dele. Aí meu sogro ia para lá, ia tentar... para ele entrar, ele nunca quis entrar. Aí ele foi contra meu pai, aí ficaram inimigos, inimigos mesmo. Em Burarama aconteceu isso, aconteceu essa ruptura entre pessoas que até bem pouco tempo eram muito ligadas. E essa ideia fascista, que no Brasil vai ser traduzida com o nome de integralismo, que é o nosso fascismo tupiniquim, vamos dizer assim, vai chegar nas pequenas comunidades e, evidentemente, nas comunidades onde havia descendentes de imigrantes italianos. Em Burarama, ele não foi apenas um movimento político, não é? Em Burarama, ele foi a própria vida da cidade durante meia década. Eu me defino como um integralista pela doutrina que o Plínio criou, reinventou, não sei o que ele disse. Plínio Salgado esteve na Itália, observou o que estava acontecendo na Itália no início da década de 30, volta para o Brasil, reúne uma série de intelectuais, de jovens de São Paulo e lança, em outubro de 1932, a ideia da Ação Integralista Brasileira. Deus, Pátria e Família. Aquele lema do integralismo, Deus, Pátria e Família, eles seguiam aquilo mesmo. Eu não sei se hoje em dia seria Deus, família e pátria, né? Mas para eles era Deus, pátria e depois a família. Eles se reuniam, rezavam muito. Era o povo da igreja que entrou nesse integralismo. O que me encanta, porque a primeira palavra é Deus. Aí entra um elemento importantíssimo para a penetração dessa ideologia fascista, o integralismo no Brasil, que é o apoio, a colaboração e a exaltação do fascismo no Brasil pela Igreja Católica. O Partido Comunista Brasileiro não fala de Deus. E, evidentemente, você está falando da Igreja Católica, que tem uma força de penetração inigualável, e a força da Igreja Católica, ela se expressa especialmente em comunidades camponesas, agrárias, que trazem, em sua composição, indivíduos que trouxeram uma fé muito forte da Europa. O padre, acho que ele era integralista também, né? Padre Leandro, ele era, não era propriamente um integralista, mas ele vivia na casa dos integralistas.
ele não deixava de dar apoio. E esse padre que era daqui naquela época brigou com o papai, isso eu sei. Eu não vi não, mas falaram que deu uma briga muito feia lá na igreja com o papai. Entendeu? Dizem que o padre queria que no final de uma celebração eles cantassem o hino do integralismo. Eu sei que era uma confusão danada aí, negócio entre eles, né? Temperinho era meio espinhado. Não deixou bater o pé, falou não pode, não pode. Aí ele foi excomungado por isso. Ela falou que foi praga, né? Falou que enquanto houver um descendente do Antônio Perinha aqui em Burarama, isso aqui não vai para frente. Isso é realidade, você sabe disso, né? Aí o padre excomungou, falou que ele não era digno e falou que ia ser excomungado a terceira, quarta geração da família dele. Ia ser excomungada, que pena, né? Mas é uma mágoa muito grande que a gente ainda nota hoje que os integralistas estão contra Antônio Perim, que era o juiz de paz, que era o maior inimigo dos integralistas. E mesmo sendo anti-integralista, você não é necessariamente um comunista ou alguém de esquerda. Você, na verdade, está tentando defender a ideia da unidade da comunidade. Pega fogo o tempo de política. Eu nem gosto de chegar o tempo de... quando é presidente, isso tudo bem. Mas quando que começa a colocar pessoa para ser vereador de Burarama, gente, mas é uma guerra. Sempre foi. Na política, sempre foi. Mostra exatamente que a sociedade de Burarama nunca se recuperou do trauma do movimento integralista, que o movimento integralista causou, essa disputa política tão acirrada. Mas essas brigas que ocorriam, essas disputas políticas, ficaram marcadas, magoaram muitas pessoas e até hoje elas não conseguem esquecer isso. É só uma raiva, um ódio que tinham um do outro, né? Porque a minha mãe, eles eram tão contra assim, um com os outros, que ela sempre falava assim, ah, eu peço a Deus que nenhuma filha minha case com um perinho. Já namorei muito gava, né? Ai, ai. O meu sogro, o João Gava, ele ia lá na casa do meu pai e pelejava para o meu pai entrar. Ele queria que meu pai entrasse, mas todo mundo lá já tinha entrado. Nós não se dava muito com eles, não. Vivia mais, ó, brigando. Não era uma guerra, era uma perseguição, quer dizer, era uma luta. Foi uma disputa de poder. Em todo lugar onde há disputa de poder, há conflito. Vocês tomam cuidado, porque eles têm raiva do seu pai, isso pode fazer algum mal para vocês, né, essas crianças. O integralismo, eu imagino que ele tenha essa penetração nas comunidades de colônias, porque fala uma língua que esses colonos entendem, que é exatamente a ideia de todos imbuídos no mesmo propósito. E a linha da ação integralista era tão rigorosa que o pessoal passou a adotar um uniforme, né? Eles iam para a reunião com uniforme. E, de certa maneira, toda essa indumentária, uniforme, as palavras de ordem, Deus, Pátria e Família, os símbolos, as marchas, a organização em milícia, isso era algo que, naquele contexto histórico, a nível internacional, parecia uma ideia plausível. Você vai se uniformizar, tem todo aquele ritual, aquela ritualística dos estandartes, das bandeiras, das insígnias, do uniforme. Era bonito, eles andavam todos bem arrumados, com camisa verde de mão comprida, com escudo assim na manga, né? Tanto é que o símbolo do integralismo é o signo, é a soma, é indivíduo somar para poder fortalecer cada um por si mesmo e o outro, e o grupo como um todo. Por quê? Porque a IB não foi só um grupo de pessoas que se reunia para fazer viagens, ou churrasco, ou encontros. Fazia reuniões, tinha palestras, explicações, o sujeito ia aprendendo muito. Tudo isso funciona como elementos aglutinadores, elementos que vão reunir essa população em torno de uma causa, em torno de uma ideia, em torno de um ideal.
em Burarama se construiu a única sede própria para o integralismo. Seria uma sede que seria um local de encontro, seria um local de estudo, como todas as sedes da AIB são. Você teria que ter ali um retrato do Plínio Salgado, você teria que ter o Sigma, você teria que ter uma bandeira do Brasil e uma bandeira do movimento integralista. Daí a gente vê a paixão com que eles viviam essa doutrina. Então você tem o Getúlio Vargas usando os integralistas para eliminar primeiramente os aliancistas da ANL. Você sabe que eles faziam, dava instrução. E o que estava se ensinando, meu pai, o que ele dizia, ele dava instrução para instruir os amigos, quer dizer, os companheiros integralistas, ele dava instrução, ordem unida. Ensinava a manusear as armas, porque não sabia o que viria pela frente. E a coisa que estava crescendo. Eles discutiam política e mais do que isso, eles foram para ação política. Você vai ter, por exemplo, dois prefeitos integralistas no Espírito Santo, em Santa Teresa e Domingos Martins. Você vai ter dezenas de vereadores eleitos pela legenda da Ação Integralista Brasileira, a AIB. E depois passou a incomodar alguém, né? O governo não queria que ninguém ficasse instruído, porque perdia o domínio. E se enganaram os integralistas na medida em que Vargas, após dar o alto golpe no seu governo democrático e implantar uma ditadura no Brasil, ele vai também articular, passar a agir no sentido de também eliminar esse outro grupo que lhe fazia oposição, que poderia ser um potencial inimigo contra o seu governo. Getúlio entrou em 30, ficou até 45 como ditador. Tanto é assim que, diante da negativa de Vargas de convocar eleições presidenciais para o momento seguinte do golpe, os integralistas, que antes, no primeiro momento, apoiaram o Estado Novo, vão começar a fazer oposição. E tem muita gente que era integralista que acha que não gostou. Isso foi o pretexto, a justificativa para Vargas, então, a partir daquele momento, eliminar o integralismo no Brasil enquanto grupo politicamente organizado. Tanto é que, nesse momento, Plínio Salgado terá que sair do Brasil e ir para Portugal. O Plínio sumiu, desapareceu, com tanto do medo, quase morreu. Quase que morreu, dizia que era valentão, na hora do pega-pega, ó, pro sertão. E dado aquele impasse que surgiu em função do integralismo naquele movimento já bem adiantado de prestes a inaugurar uma sede da Ação Integralista Brasileira, e aquilo ficou no clima quente da política. O primeiro grande relato da invasão, digamos assim, vamos usar esse termo, da polícia militar do Estado do Espírito Santo lá em Burarama foi no dia 15 de agosto de 1937. O que ia acontecer nesse dia 15 de agosto? Nós tivemos a visita lá de 50 e tantos policiais, metralhadoras, fuzis. Tinha a metralhadora armada, né? Canhão de todo tamanho ali, virado para cá. Falou que ia derrubar a sede. E se sabia quem foi que participou aqui, as autoridades, para que isso acontecesse. Sempre lhes culpava mais era o Antônio Perim. Eu considero meu avô como um traidor, como alguém que denunciava os integralistas à polícia de Getúlio Vargas. Depois nós estávamos em plena ditadura. Logo em 1937 veio o Estado Novo. O integralismo vai ser colocado na ilegalidade, depois vai ser perseguido implacavelmente. Porque era um grupo que mostrava uma possibilidade de divergir do chefe político da nação, que era o Getúlio Vargas. E aí a perseguição foi muito maior. Eles eram aqueles que eram perseguidos, muito diferente do que acontecia lá fora. Aí a polícia ainda vinha ali na casa do meu sogro, procurar aquele pano verde. O Jungava passou aperto, rapaz. Aí minha sogra, eu lembro que minha sogra escondia lá, por trás da casa tinha um campinho dessa altura, assim. Mas teve muita perseguição. O meu avô,
Ele tinha uma escrivaninha na sala de janta lá, que a casa era muito grande. E ele tinha muitos livros guardados ali. E um certo dia, por que não sei, meu pai e ele, com essas lona que usava para apanhar café, jogaram aquilo tudo dentro dessa lona, para onde levaram, se foi queimado, também não sei. Muitos queimou a camisa. Vive, tomou as armas dos integralistas. Aí perseguia quem tinha espingarda. Eles tomavam mesmo, não tinha esse negócio, era a lei do cão. Eliminou-se o grupo, a entidade política, a A e B, mas a ideologia, a ideia, os princípios e os objetivos ainda estavam permeados na sociedade. E depois que acabou o integralismo, ainda ficou muitos anos essa coisa assim, né? Se tem uma pessoa que tem sentimento até hoje daquilo não ter ido à frente, sou eu. E depois, eu acredito que tenha ficado um vestígio do passado político, né? Se até hoje falam assim, né? Falam daquela época porque tem mágoa. As pessoas ainda da comunidade também, fora, né? Pessoas que já participaram ou que tiveram parentes envolvidos, eles têm uma certa dificuldade em comentar sobre o assunto ainda. Em absoluto. Não existe mais inimizade por causa do integralismo. Sei lá. Não adianta nem a gente pensar, nem deixa pra lá, né? Então vamos deixar, vamos botar uma pedra em cima, vamos deixar essa historinha na base da pedrinha. A galera mais antiga, eles ainda, mesmo que perdendo, parece que perderam já um pouco do medo, mas ainda tem. Ainda tem aquele medo de quando era criança, medo de quando adulto, de quando casado, de quando submisso ao marido, ao sogro, submisso a toda a família. Ainda existe esse receio, sim. Existe. Obviamente, essa mágoa, ela perdurou por muitas décadas. E a mágoa se materializou em quê? No silêncio. Vai passar de gerações para gerações e ele frequentemente vai vir à tona. Eu vou te falar que esse negocinho está no sangue. Eu não falei que isso é hereditário? Eu cresci num ambiente em que não ouvia falar. O máximo que eu me lembro de ter ouvido alguma coisa relacionada ao integralismo era quando se falava em camisa verde, todo mundo fazia sinal de silêncio. E ninguém falava, os pais da gente proibiam a gente. A comunidade se autopreservando de um passado recente que foi traumático. Isso acabou, ninguém mais fala e tinha medo de falar. Porque naquele tempo não tinha comunicação que temos hoje da gente saber o que se passa lá no mundo atual. O integralismo a gente não pode olhar com os olhos de hoje. A gente tem que voltar ao passado, a gente tentar entender o que acontecia naquela época para a gente não fazer um julgamento errado. A gente sabe que lá fora o integralismo era do mal, né? Mas aqui quem perseguia o integralismo era o contrário, eram os outros. Eu quando eu penso no assunto, eu fico impressionado como é que pessoas praticamente iletradas, pessoas com pouco aprendizagem de colégio, né? E daí? Em que país nós estamos? Tu não teve instrução, coitado. As pessoas que idealizaram tinham formação escolar, né? Que era o chefe ou o subchefe, mas a nível deles aqui de chefia de interior, o caso do meu pai e os amigos que participaram com ele, eu ficava admirando como é que esse pessoal tinha uma fibra. Mas se me chamarem ainda para defender a pátria, estarei pronto. Hoje, a gente analisar os integralistas, o mínimo que a gente pode dizer é que eram pessoas de muita coragem, porque lutaram pelo pensamento, pelo ideal que eles tinham. Na segunda metade da década de 30, foi o tempo do integralismo, a população de Burarama entrou em conflito entre eles mesmos, eles se dividiram,
criaram essa ruptura que depois, para a própria coesão social do distrito de Borarama resistir, ele teve que fazer o quê? Ele teve que apagar esse momento da história. Que eu só consigo entender o que está se passando naquela pequena, minúscula comunidade se eu abrir a escala e contemplar as esferas maiores da macro-história. Eu jamais vou conseguir entender o que acontece em Borarama se eu não fizer esse jogo de escalas da esfera micro para macro. É como a gente costuma dizer, dentro da historiografia, o micro desnuda o macro. Né? Você tem ali realmente, dentro dessa parte, elementos do todo que estão ali inseridos e que não pode ser diferente, porque Borarama faz parte do mundo. Diga adeus aos teus pais, porque talvez não vai voltar. Sigo a bandeira azul e branca, tenho certeza na vitória. Pela doutrina integralista, eu voltarei cheio de glória, deixando o nome na nossa história. O integralista do sul ao norte não teme nada, nem mesmo a morte. El mundo é belo para que se agoda-lo. Anauê pelo Brasil. O Benedico, eu falo assim... Ele era muito sério, muito quietão, muito esquisito. Tinha um certo receio de falar com ele, porque era uma pessoa muito séria. Ele sempre foi assim, uma pessoa que não gostava de levar desaforo. Ele revidava. Mas, sinceramente, o Biririco, para o meu pai, foi um filho. Muito sério, filho do líder integralista. O Biririco era muito seguro. Seguro demais. Nem um copo d'água para as pessoas dele ele dava, não. Aí o Biririco... O que o Biririco vai pensar? É uma boa pergunta.